Olá, feliz sábado para você. É muito bom estarmos aqui novamente para a gente compartilhar um pouquinho da Palavra de Deus, para a gente começar esse nosso dia especial que é o sábado. Como nós temos falado da questão da solidariedade, você deve ter ouvido as outras meditações, eu pensei num quesito que muitas vezes a gente não para pensar. Quando a gente pensa em solidariedade, geralmente a gente pensa em como que nós podemos ajudar o próximo de alguma maneira. Mas você já parou para pensar como que nós podemos ser solidários em relação ao sentimento das outras pessoas? Tem um texto na Bíblia que ele me chama muita atenção e eu queria compartilhar com você. É um texto que mostra como Jesus sentia e percebia o sentimento das pessoas que estavam ao seu redor. O Evangelho de Mateus, o capítulo 14, ele apresenta no começo um dia muito ruim. Imagine você. Jesus, logo no começo do dia, recebe a notícia que seu primo João Batista havia sido morto. E quando ele recebe essa notícia dos seus discípulos, provavelmente se fosse comigo ou com você, a gente não ia estar muito bem. Mas então, depois disso, a Bíblia diz que Jesus ele se retira para orar, ele entra no barco, se retira para orar. E depois, que é o que traz o verso 14, ele diz exatamente assim: Jesus desembarcando, viu uma grande multidão e naquele momento ele se compadece da multidão e começa a curar os enfermos. O texto aqui ele fala de compadecer, de compaixão. Jesus estava compartilhando o sentimento daquelas pessoas que estavam sofrendo. Provavelmente, se fosse eu naquela situação, eu ia pensar: olha, gente, hoje é um dia complicado para mim. Acabei de receber uma notícia bastante triste, será que a gente não pode marcar um outro dia? E a gente tem esse hábito de colocar algumas culpas ou desculpas por aí. Pois bem, Jesus não fez assim. Jesus, ele sentiu o que aquelas pessoas estavam se sentindo e se dispôs a fazer aquilo que era necessário. Você sente o que as pessoas sentem? Sabe, o verbo aqui utilizado para compaixão, para compadecer em relação a Jesus, a Bíblia poderia ter usado várias outras ideias, mas ele passa a ideia de estar com as entranhas mesmo doendo, assim como as outras pessoas estão passando pela mesma situação. Você sente a dor da outra pessoa? Você entende o que as pessoas têm passado? De vez em quando a gente tem até a impressão, ou a gente dá a ideia que a gente está sentindo o que os outros sentem, mas será que realmente nós temos feito isso? Eu tenho duas notícias para você. Primeiro, independente da situação que você está passando, Deus sente o que você está sentindo. E Ele é sempre solidário conosco. Se nós estamos felizes, Ele se alegra conosco. Se nós estamos tristes, Ele se entristece conosco. Deus sente o que nós estamos sentindo. E se você tem o privilégio de receber essa bênção, por que não compartilhar esse sentimento de compaixão com as outras pessoas? Sabe, Deus todos os dias nos dá oportunidade para que a gente possa compartilhar esse sentimento, ver o que as pessoas têm passado, o que elas têm sentido e sim, passar pela mesma situação. Uma coisa que eu digo para você, hoje, neste sábado, eu tenho certeza que Deus vai te dar uma oportunidade para que você possa, mais uma vez, sentir o que as pessoas têm sentido. E se a gente tomar essa decisão, com certeza, nós teremos mais oportunidades de, além de se compadecer, de sentir Deus nos usando para que as pessoas sejam abençoadas assim como nós somos. Receba essa bênção, receba essa graça, seja solidário com o sentimento das pessoas também. E assim juntos nós estamos caminhando rumo ao céu, que é o que nós esperamos, que nós aguardamos. Que Deus nos abençoe grandemente e aproveite essa solidariedade. Feliz sábado para você!